É isso aí, galera, final de festa, 39º casamento do ano. Tá noiva aí, inteira, e daqui a pular na piscina, né? Eu queria muito mais, muito obrigada, você é uma pessoa maravilhosa. Ajudou a pista, um bandido maravilhoso, não tem que falar. Aí o Douglas tá lá no meio, lá, ó, dançando. Até a próxima, 2019 promete. Valeu! Valeu!